Tá precisando encontrar aquele fornecedor que vai ajudar o seu negócio a alavancar, mas não sabe como e onde procurar? Então você veio ao lugar certo. Eu vou te dar 5 dicas de como achar os fornecedores ideais para sua empresa, logo logo depois da vinheta. Oi, eu sou a Amanda e o PJ de hoje é para você que quer saber a melhor maneira de achar bons fornecedores. Nesse episódio, vamos falar dessa importante relação na vida de um empreendedor. Afinal, para começar a vender, a gente precisa primeiro comprar. Ué, Amanda, mas como assim? Lá no meu negócio, quem faz tudo sou eu, tá? Sim, mas os insumos e a matéria-prima do seu produto vêm de algum lugar, né? Se você tem uma empresa de biquínis, por exemplo, você vai precisar de diversos materiais, como, por exemplo, tecido, linha, agulha, máquina de costura, molde, tesoura e tudo que for necessário para a confecção do seu produto. Então, como encontrar esses insumos? Com os fornecedores. Eles desempenham um papel fundamental na sua empresa, não se limitando apenas a fornecer a matéria-prima ou mercadorias. Os serviços que eles prestam afetam diretamente na sua operação, no seu prazo de entrega, no seu controle de estoque, na precificação do seu produto ou serviço, além de, é claro, na produção e qualidade do que você tem para oferecer. Seus fornecedores precisam ser aliados com os objetivos da sua empresa e por isso é tão importante fazer essa escolha de forma inteligente, já que eles impactam diretamente no resultado final do seu negócio. Então, logo de cara, eu já vou te dizer que não adianta levar em consideração só o preço na hora de fechar quem vai ser o seu fornecedor. Essa relação precisa ter uma base sólida de confiança que vai muito além do preço. Qualidade, rapidez, tempo de entrega e região, além de flexibilidade para negociação e formas de pagamento, são alguns dos atributos que você precisa ter em mente antes de decidir quem irá te atender. Lembre-se também que os fornecedores precisam fazer parte do planejamento da sua empresa. Ou seja, escolher os parceiros certos vai otimizar muito o seu negócio. Então, o que precisa ser levado em consideração? Vamos listar alguns pontos. Primeiro, a competência do fornecedor, se ele transmite credibilidade e oferece qualidade. Segundo, o preço, se ele oferece preços compatíveis com o resto do mercado. Terceiro, a confiabilidade, isso se ele cumpre o que ele promete. Quarto, a responsabilidade social e ambiental, se o seu fornecedor cumpre as obrigações regulatórias do setor e principalmente se não envolve mão de obra escrava ou despejo de resíduos tóxicos na natureza, por exemplo. Esse ponto é bem importante, porque cada vez mais os consumidores estão de olho na responsabilidade das marcas que consomem. Então, não basta apenas não envolver o produto final nessa preocupação, mas sim ficar atento a toda a cadeia de produção. E é claro que isso inclui os fornecedores. Quinto, os termos jurídicos. Se ele emite nota fiscal, oferece garantia e vende produtos de origem legal. E, por fim, os prazos. Aproveita e me fala aqui nos comentários se você lembrou de mais algum outro ponto que eu não tenha mencionado. Agora que você já sabe no que precisa ficar ligado, chegou a hora de dar 5 dicas de como se organizar e fazer a melhor escolha dos seus fornecedores. Bora comigo! Primeiro, onde que eu vou encontrar os fornecedores? Comece pelo básico mesmo, ou seja, a famosa pesquisa na internet. Use o Google para buscar fornecedores através de palavra-chave, localização e até um anúncio pago que pode chegar até você. Outra forma de procurar os fornecedores é através de LinkedIn. Use a rede profissional para esse fim. Adicione a região e o segmento para achar perfis relevantes e estabelecer conexões. Acesse portais de fornecedores também. Por exemplo, se você trabalha com organização de casamento, pode acessar o casamentos.com.br e lá você vai encontrar uma infinidade de fornecedores do Brasil inteiro oferecendo serviços como papelaria, buffet, buquê, fotografia e até salão de festas. Além da internet, identifique as regiões que são conhecidas por concentrar fabricantes. Por exemplo, Nova Friburgo, no Rio de Janeiro, é conhecida como polo da moda íntima e Franca, em São Paulo, de calçados. Entenda quais são, onde ficam os polos do seu nicho e tente conhecer o máximo possível sobre eles. Dependendo da proximidade, vale até dar uma visita. Além disso, participe de eventos online ou offline relacionados ao seu segmento. Fazer visitas a estandes dos seus fornecedores é ótimo para essa troca, além de também aumentar o seu networking entre os fornecedores. Falamos do exemplo da organização de casamento lá atrás, né? Vamos usar o mesmo exemplo para seguir na mesma linha. Existem vários eventos ao longo do ano, como o Expo Noivas, em que diversos fornecedores se reúnem em um só lugar. Aqui, o público é a noiva em si, mas é uma ótima oportunidade para conhecer fornecedores também. Por isso, veja quais são os eventos e exposições do seu negócio. Inclusive, esse é um espaço não só para conhecer os fornecedores, como também é uma ótima oportunidade para conferir o catálogo dos produtos ou serviços que eles oferecem.
Isso já abre a deixa para minha segunda dica, que é avalie a qualidade dos produtos e serviços do fornecedor. Peça amostras grátis, teste os produtos e confira o visual, a durabilidade e a conformidade. Ou seja, se respeita as normas de fabricação vigentes. Aproveite e compartilhe essa amostra grátis com seus amigos e familiares ou até mesmo para alguns clientes. E colete os feedbacks que eles te passarem para você ter outras opiniões para te ajudar a não enviesar a sua percepção. A próxima dica é a número 3, e ela é: se organize. Tenha uma visão de quem são todos os seus fornecedores e, para isso, crie uma planilha de cadastro. Nela, colete informações do fornecedor, como nome, endereço, contatos, quais produtos e serviços ele oferece, o tempo de entrega, as condições de pagamento e tudo que tiver de informação relevante. Dessa forma, você está se preparando para diversos pontos importantes. O primeiro é o da organização da sua empresa. Imagine que daqui a um tempo você terá um funcionário responsável pelas compras de fornecedores e que isso não vai mais ficar só nas suas mãos. Ter tudo isso organizado vai ajudar a otimizar o trabalho dele. Então, uma base de dados com as informações bem organizadas vai facilitar muito e agilizar o ciclo de negociações. Além disso, entender quantos fornecedores você possui vai fazer você enxergar qual nível de dependência você tem com eles. Não entendi nada. O que eu quis dizer com isso é que é super importante pensar que, por melhor que seja a sua relação com o fornecedor, ele não pode ser exclusivo. Isso porque, se acontecer qualquer problema, seja de entrega, de preço, de estoque, de prazo ou qualquer outra situação, você precisa ter um leque de opções que vai garantir que a sua produção não fique prejudicada. E é por isso que ter um cadastro vai te ajudar muito a conseguir resolver o imprevisto. E acredite, imprevistos acontecem muito. Outro motivo importante de ter tudo planilhado é que isso vai ajudar a enfrentar a concorrência de forma mais eficaz. Sim, muitas vezes seu concorrente pode acabar tendo o mesmo fornecedor que você. Por isso, ter um cadastro organizado pode ajudar nas negociações ou até mesmo negociar com novos fornecedores. Agora, bora para a quarta dica, que é o preço. Eu sei que eu falei lá atrás que isso não é a única coisa a ser levada em consideração. Mas eu sei também que provavelmente você está até agora tentando argumentar comigo o porquê disso. Calma, é esse o momento que você pode relaxar, porque eu vou te contar tudo que você precisa ficar de olho sobre a precificação dos seus fornecedores. Mantenha-se informado sobre os preços e confira se está de acordo com o mercado. Nem muito acima, nem muito abaixo. Inclusive, quando estiver muito abaixo dos seus concorrentes, suspeite. Provavelmente é uma furada. Aproveite também as promoções. Às vezes, ao comprar em grande quantidade, você consegue um desconto maior. Só cuidado para não comprar além do necessário e isso acabar virando um estoque. Compre só o que você sabe que vai vender ou usar como matéria-prima. Também compre de acordo com as suas possibilidades financeiras. Não adianta comprar muito e depois se enrolar na hora de pagar, né? E, de novo, priorize a qualidade, prazo, origem e validade dos produtos e serviços que os fornecedores vão te oferecer. E, por fim, a quinta dica, que é como negociar. Esse é o momento de usar toda a sua experiência e todo o seu lado vendedor. Com certeza, é um dos pontos mais importantes na hora de fechar um negócio. Lembre-se que a negociação não é apenas sobre números e acordos. É sobre construir um relacionamento bom e duradouro, encontrando soluções que funcionem para todos os lados. Ter paciência, jogo de cintura e uma estratégia bem definida faz parte de um bom processo de negociação. É quase como se fosse um jogo de xadrez em que cada um vai fazer a sua proposta e a sua jogada. Você vai ter a sua proposta, o fornecedor provavelmente vai fazer uma contraproposta, mas o importante é chegar em um acordo comum que todos se beneficiem e consigam fechar a longo prazo. Depois dessas dicas, eu espero que o seu processo de busca para fornecedores seja muito mais tranquilo e muito eficiente. E torcendo também para que eles sejam verdadeiros parceiros do seu negócio e que vocês consigam construir uma base tão sólida que se vejam praticamente como sócios. Entender os fornecedores como um pilar fundamental para a sua empresa é o que trilha o caminho do sucesso. Ter com quem possamos confiar nessa jornada é o que faz avançarmos uma casa nesse jogo da vida empreendedora. E falando em confiança, você já sabe que pode confiar no PJ para continuar aprendendo. Então, semana que vem, a gente tem um encontro marcado aqui no canal. E para você não perder, não deixe de se inscrever, dar o seu like e compartilhar o vídeo. A gente se vê muito em breve e até a próxima. Tchau, tchau!